Eu ganhei a arma de batata do jogo Bully. Oi, gente, tudo bem? Hoje eu estou aqui com mais um vídeo para o canal. E o vídeo de hoje está sendo muito especial, Olha só. Estou aqui com o meu cos pobre. Não vai dar para mostrar tudo aqui, mas eu vou mostrar para vocês depois. Meu cos pobre da Beatrice. Tô de meia só, não tô com o sapato dela, porque... Os pés não estão aparecendo no vídeo, mas agora vocês sabem porque agora tá aparecendo. Mas eu tenho o um sapatinho da Beatrice também. Só que agora eu sou ruiva, né? Eu tinha que usar uma peruca, mas tudo bem. Faz parte. Olha aqui, ó. Hi -hi! Muito massa, né? Que eu tenho desde 2021. Que inclusive, quando eu ainda não era ruiva, né? Eu fiz algumas fotos com ele. Mas cá estamos com ele novamente. Ok, eu sei que eu tô ruiva, eu sei que eu não tô usando peruca, mas ignora esse fato, finge que, que eu era uma das nerds lá, ruiva. Que não tinha, mas era eu. Tinha eu. Não fez sentido nem o que eu falei. <laughs> Enfim, galera, eu estou aqui pra mostrar pra vocês um presente super incrível que eu recebi hoje. Chegou aqui na minha casa do meu amigo Bruno, que é nada mais, nada menos do que. A arma de batata do jogo Bully, mano. <laughs> eu tô surtando, cara. Quando eu vi isso aqui, agora a ficha caiu um pouquinho, mas quando eu vi isso aqui, velho, eu surtei. Ficou muito massa, cara. <laughs> Ficou muito sensacional para quem não sabe, né, quem não jogou Bully que eu acho difícil, inclusive se você não jogou até essa parte ou zerou o jogo, né? Por favor, depois desse vídeo, baixa o Buddy, que ele tá disponível em diversas plataformas e jogue ele, não tem desculpa, tá? Você tem que jogar porque é simplesmente o melhor jogo do mundo, na minha opinião, né? É, só na sua, né? Enfim. Enfim, galera, ele fez a arma de batata, né? Uma réplica dela à mão. Então, sim, gente, ele é super, como que se diz a palavra? Super Super. Esqueci a palavra. Ele é super. Ah, eu esqueci a palavra, mas o Bruno é muito gente boa, gente. Ele é super. Não é cuidadoso que eu queria falar, mas, mano, olha isso aqui, cara. Olha que perfeitinho que ficou, velho. E sério, eu realmente amei muito. Foi um dos melhores presentes que eu já recebi. Porque ele significa muito para mim, porque é de um jogo que significa muito para mim. Então, sério, muito obrigada, Bruno. Eu adorei. E eu pretendo, né? Vocês sabem que eu me mudei recentemente, mas eu pretendo fazer um cantinho só pro Bully, entendeu? Vai ser o cantinho do Bully, e com certeza. A arma de batata estará presente nele. E é claro que eu vou mostrar para vocês de pertinho todos os detalhes dela. Será que eu consigo mostrar aqui? Vou mostrar aqui que talvez fique até mais fácil. Olhem só, galera. Porque eu já tô usando a câmera traseira mesmo. Olha a parte aqui da frente. Peraí. Parte da frente. Olha aqui em cima. A alça que tem nela. Olhem só. Essa parte aqui. Olhem aqui embaixo. Mano, ficou muito legal, muito legal mesmo. E já aproveitar pra falar do trampo do Bruno, porque ele fez isso com o maior carinho do mundo. Eu não tava esperando por isso. Ele não me cobrou divulgação nenhuma Ele realmente é uma pessoa que acompanha o meu canal há um tempo E a gente se encontrou lá no Campinas Anime Fest Eu acabei conversando com ele lá Ele faz cosplay do Arthur Morgan de Red Dead Redemption Então assim, provavelmente todos vocês Ou a maior parte de vocês curte Red Dead Redemption Eu vou deixar aqui na tela algumas imagens do cosplay dele Inclusive vocês podem acompanhar o Bruno lá pelas redes sociais dele também E ele, sabendo que eu amo o bully, né? E tendo toda essa praticidade, toda essa habilidade. Ele é muito habilidoso, lembrei a palavra. <laughs> ele é muito habilidoso. Ele fez a mão, essa arma de batata do bully que o Jimmy Hopkins ganha ela depois da missão Assalto à Fortaleza. Então, essa arma de batata é dada ao Jimmy Hopkins e eu roubei do Jimmy Hopkins, agora ele está aqui comigo em São José do Rio Preto. <laughs> Mas o vídeo de hoje, galera, foi esse. Era pra mostrar pra vocês. Porque eu não poderia, tá? Não poderia deixar de mostrar pra vocês. Isso que é incrível. Então, por favor, deixe aqui nos comentários o seu elogio para o Bruno, porque eu realmente estou muito feliz e ele é sensacional e eu adorei. Muito obrigada, Bruno. É, se você chegou aqui no canal de Paraquedas, saiba que eu sou uma grande fã do jogo. Inclusive, tem entrevista com o próprio Jimmy Hopkins aqui no canal. O dublador do Jimmy Hopkins concedeu uma entrevista para o meu canal. Foi o primeiro canal brasileiro a entrevistar ele. Isso aí não caiu a ficha ainda, tá? Então confira a entrevista, eu vou deixar aqui no card, tá bom? E me siga lá no Instagram, porque por lá eu vou postar umas fotinhas com essa arma de batata que eu me produzi hoje para fazer exatamente isso. Gravar o vídeo pra vocês e também fazer umas fotos, ok? É isso, gente. Muito obrigada pelo vídeo de hoje. Beijão pra todos. Até o próximo vídeo. Tchau!